Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Hoje é quarta-feira, 3 de março. O Jornal da Onda está no ar. Em Piuí, a temperatura agora é de 23 graus. Bom dia para você, ouvinte da Onda Oeste, do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming, em imagem pelo Facebook, também pelo nosso canal no YouTube, em áudio no nosso Spotify, em podcast. Assista e ouça o Jornal da Onda também e pelo FM em 100,3. E agora vamos aos destaques para esta edição. Piuí registrou 20 pessoas recuperadas da Covid nesta terça-feira. Mais 440 doses de vacinas chegaram a Piuí, Coronavac e AstraZeneca. Primeiro caso de reinfecção pelo coronavírus confirmado em Minas Gerais. Rodovias do centro-oeste de Minas vão ganhar mais radares de velocidade. Piuí continua higienizando espaços públicos contra a Covid. Aulas de yoga e informática retornam às atividades no Centro da Melhor Idade, em Piuí. Governo publica decreto que zera impostos federais do diesel e do gás de cozinha. Médicos de UTIs alertam para aumento na internação de jovens com Covid em Minas. 75 mil estabelecimentos fecharam as portas no primeiro ano da pandemia. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Olá, muito bom dia para você. São 8 horas e 33 minutos. A Secretaria de Saúde de Piuí inicia a partir de hoje mais uma série de vacinação contra a Covid-19. As 440 doses que chegaram ontem serão destinadas ao grupo de idosos com idade entre 85 e 88 anos. A repórter Roseli Amorim conversou com a secretária de Saúde, Rosângela Guerra, sobre a chegada de mais uma remessa de vacina. Chegaram 440 doses, sendo 130 Coronavac e 310 AstraZeneca. Essas são as primeiras doses? Essas são as primeiras doses da quarta remessa. Quem vai ser vacinado com essa remessa de vacina? E nós fizemos a segunda dose dos 90 e mais e dos 89. E a gente viu que tem mais 20 idosos que cadastraram depois que a gente foi vacinar. 89 mais, a gente vacinou 32, nós temos mais 20. Nessa faixa etária, de 85 até 88, vai dar para a gente vacinar com essas doses, que nós vamos separar 350 doses para essas faixas etárias e vamos deixar 90 doses para a gente vacinar. Agentes comunitários de saúde, que da última vez a gente vacinou só dois PSFs, que são os agentes, secretários, né, os recepcionistas, pessoal dos serviços gerais. E vamos vacinar alguns profissionais de saúde que não puderam vacinar na Santa Casa porque estavam em isolamento com o Covid. A gente pede que esses profissionais, cuidadores de idosos, que vão ter, né, a oportunidade de todos vacinarem, trabalhadores de saúde, que assim, que tenham um pouco de paciência, que as vacinas estão chegando. Só que chegam em quantidades que não são suficientes. A gente sabe que não é só em Piuí. E assim, todos vão ser vacinados. A gente pode, vocês podem ficar tranquilos que todos vão ser vacinados.
A secretária de saúde lembrou que só serão vacinadas as pessoas que estiverem cadastradas em seus PSFs. Sim, Rosângela, e daí então a importância de todos os idosos serem cadastrados nos seus PSFs para não perder a vacina quando for chegar então a sua faixa etária. Gostaria de saber de você também se eles precisam vir aqui na central de vacinação. É importante, Roseli, que todos tenham cadastro, porque a gente pega esse controle de quantos idosos, quem são os idosos, as residências no prontuário eletrônico. Então, se eles não tiverem cadastrados, a gente não vai saber que ele existe. Então, como aconteceu esses 20 idosos acima de 89. É importante que todos fiquem em casa a partir de amanhã. Hoje nós vamos vacinar os PSFs e esse pessoal da Santa Casa que está faltando. E amanhã nós vamos iniciar a vacinação dos idosos. Fiquem em casa para no CCB, que vai sair 3 equipes amanhã para vacinar esses. Bem, o município de Piuí investiga um suposto caso de fura-fila na vacinação contra a Covid-19. É o que explica a secretária Rosângela Guerra. Sim, Rosângela, e a vacinação? Está correndo tudo tranquilo? Está tudo bem? Como que está sendo? A maioria das vezes, lógico, está tudo indo bem. Tem algumas recusas, umas pessoas que não querem assinar o termo de consentimento, que tem que ser assinado, porque às vezes não dá tempo do médico dar o relatório permitindo a vacina. Nós tivemos um caso agora que está sendo investigado. Veio um profissional de saúde, que se diz profissional de saúde, trouxe os documentos, a gente viu que estava correto e depois colocou no Facebook e ele parece que não exerce a função que ele trouxe na carteira. Então, são coisas que a gente nem acredita que isso exista. Está sendo investigado, nós vamos tomar providência disso, né? De acordo com que o protocolo do Ministério, da Secretaria de Saúde, coloca para a gente fazer. E a gente vê que ainda tem pessoas que ainda fazem isso. É muito difícil. A repórter Roseli Amorim comentou com a secretária de Saúde se já circula na região a nova variante da Covid-19, conforme suspeitas de autoridades regionais. Rosângela, vamos falar agora sobre esta variante que muitas pessoas estão preocupadas. Essa variante pode já estar aqui em nossa região? Bem, 8h37, tivemos um problema técnico aqui com esta parte da entrevista, mas vamos continuar. A secretária Rosângela Guerra lembrou que o município de Piuí continua com o protocolo de medicamentos, a ivermectina e também vitaminas, que são distribuídos nos PSFs. Sabido que nós estamos com o nosso protocolo desde mais ou menos dia 20 de janeiro, nós colocamos esse protocolo de medicamentos nos PSFs. Então, estão sendo ofertado ivermectina, vitamina C, D e zinco, que é uma multivitamina, tanto para em comprimidos quanto em suspensão, para as crianças de 3 até 9 anos, e depois a gente tem o de adulto, que são as 3 vitaminas que vai aumentar a imunidade da gente e prevenir aí a gente estar melhor, né? Se acontecer a gente ser contaminada. Outra coisa, a gente tem a ivermectina, tanto na prevenção quanto no tratamento. O tratamento, ele deve ser ofertado na primeira semana de positivo, né? Que a pessoa está, primeiros sintomas que aparecer, já deve ser ofertado. Então, cobrem nos PSFs, pessoal. Se vocês precisarem, vão no PSF e peça para os médicos receitarem para vocês. Nós temos os medicamentos nos PSFs. Quanto à azitromicina, é lógico que a azitromicina, como ela é um antibiótico, ela só será ofertada se o paciente estiver precisando do tratamento, né?
do Covid, precisando de antibiótico. É lógico, isso aí tem que ser ponderado. Mas aí vem ivermectina e as vitaminas estão nos PSFs. A gente tem um termo de consentimento no caso do tratamento, porque a gente sabe que está tendo estudos, mas que não tem nada ainda concreto, né? Então, por isso que a gente pede esse termo de consentimento, que nada mais é um termo de assinar para a responsabilidade das pessoas que queiram usar. E está sendo gratuito, pessoal. Todo ofertado nos PSFs. Muito bem, são 8:40. A Roseli Amorim já chegou aqui. Bom dia, Roseli. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes. Roseli, a Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais confirmou o primeiro caso de reinfecção de Covid-19 em Minas Gerais. Isso mesmo, Edgar, um médico de 29 anos, sem comorbidades, é o primeiro caso de reinfecção pelo coronavírus confirmado em Minas Gerais. Fernando Henrique de Assis mora em Sabará, na região metropolitana de Belo Horizonte, e atende pacientes no município, na capital e em Caeté. Ele teve o primeiro diagnóstico em maio e o segundo em janeiro. A reinfecção acontece quando a pessoa se recupera da Covid-19 e tempos depois adoece novamente. Para confirmar a recontaminação, é preciso provar que o código genético do primeiro vírus é diferente do segundo. Este código é uma espécie de impressão digital do vírus. Os primeiros sintomas que Fernando teve em maio foram febre, dor no corpo, dor de cabeça, tosse, dor de garganta e diarreia. O diagnóstico de Covid-19 foi feito pelo RT-PCR, que é o exame mais indicado para verificar a ação do vírus no organismo. Em janeiro, 230 dias depois, ele voltou a ter febre, dor de garganta, tosse e dor no corpo. Novamente, o exame deu positivo. Após sequenciamento genético, foi constatado que eram cepas diferentes. Abre aspas. Foi um susto para mim. Não acreditava. Minhas amostras foram colhidas no Hospital de Belo Horizonte e enviadas à FUNED. Ontem recebi o resultado apontando a reinfecção. Foram duas cepas diferentes, a primeira brasileira e a segunda que tem maior circulação nos Estados Unidos. Fecha aspas, disse o médico. Fernando já voltou a trabalhar. Abre aspas, estou bem, estou recuperado, não tive sequelas. Já tem quase 2 meses que tive o primeiro sintoma. Agora já voltei à minha rotina normal, disse ele. Passado o susto da reinfecção, ele reforçou a importância de manter os cuidados. Abre aspas, continuo mantendo todos os cuidados, máscara, álcool, gel, luvas e lavagem das mãos, fecha aspas. Roseli, como são as investigações em relação a esses casos de reinfecção em Minas Gerais? Em Minas Gerais, as investigações de reinfecção são realizadas por meio do Centro de Informações Estratégicas e Resposta em Vigilância em Saúde, em parceria com a Fundação Ezequiel Dias, FUNED, e Regionais de Saúde. Pelo protocolo, a Secretaria de Estado de Saúde considera casos suspeitos de reinfecção aqueles em que a pessoa apresentou novo quadro clínico em período acima de 90 dias do primeiro episódio confirmado laboratorialmente. Desde 7 de setembro, quando houve mudança no protocolo, todos os casos positivos para Covid-19 com novo quadro clínico em período maior ou igual a 90 dias da primeira confirmação, passaram a ser testados e notificados ao Estado. As amostras positivas são enviadas à FUNED, que faz sequenciamento genético para verificar a presença de mutações. Bem, então, diante de uma informação dessa confirmada pela Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais, devemos redobrar a nossa atenção, os nossos cuidados, porque estamos vulneráveis, né, principalmente para aquelas pessoas que já tiveram, ter novamente. Sim, quem já teve a Covid-19 não pode aí ficar tranquilo e abandonar o uso do álcool em gel, a máscara, porque pode sim ser reinfectado. 8:43. Roseli, o Centro da Melhor Idade aqui de Piuí, ele retornou com as atividades para os idosos. As atividades para a melhor idade retornaram sim, Edgar, no Centro de Convivência do Idoso de Piuí. A princípio, a secretária municipal de assistência social, Kátia Regina Faria Costa, e a referência do Centro do Idoso, Gláucia Maria Trigo, estão visitando os alunos em suas residências. De acordo com a equipe do Centro de Convivência, todo cuidado está sendo tomado para que os idosos retornem às atividades normais, que vão desde a desinfecção do local nas trocas do turno, disponibilização de álcool em gel,
antes e durante as atividades, além do distanciamento social, evitando aglomerações durante os exercícios. As turmas são de 8 a 10 alunos no máximo. Roseli, e já voltaram aí duas atividades presenciais. Quais são elas? Sim, as aulas de preparação física, yoga e informática. De acordo com a situação da pandemia no município, mais vagas serão abertas e as aulas de artesanato também retornarão. Por enquanto, estão sendo feitas em casas. O município de Piuí conta com o programa Viver, vinculado à Secretaria Nacional de Direitos da Pessoa Idosa, e oferece várias atividades e ações de apoio para mais de 90 idosos. Quem quiser participar do grupo Melhor Idade, basta entrar em contato pelo telefone 3371-9272 e fazer sua inscrição. Muito bem, ainda falando de Piuí, a prefeitura continua higienizando espaços públicos contra a Covid. Sim, a Secretaria de Agropecuária, Abastecimento e Meio Ambiente já realizou diversas ações de desinfecção de locais públicos durante a pandemia do novo coronavírus. Na última ação, o município utilizou 7 litros de cloro com 5 mil litros de água na Feira Livre, Arlindo Caetano e na Praça de Furnas. De acordo com o secretário adjunto Magno de Paula, o Gaguinho, essa higienização será realizada todas as sextas-feiras nesses locais, pois há um número maior de pessoas que circulam por eles e por isso deve-se dobrar os cuidados. A equipe da Secretaria de Saúde está realizando o levantamento de outras áreas para desinfecção na região central. Roseli Amorim, muito obrigado pelas informações, um bom dia para você. Bom dia a todos, Edgar. 8h46, nessa terça-feira foram registrados 12 novos casos de Covid em Piuí. A boa notícia é que o boletim epidemiológico registrou 20 pessoas recuperadas só nessa terça-feira da Covid-19. O total de recuperados agora em Piuí, desde o início da pandemia, é de 1.208 pessoas. E 311 pessoas estão tratando a doença em casa. 4 pessoas seguem internadas, sendo 3 na Santa Casa de Piuí e 1 em Passos. 384 pessoas são monitoradas com suspeita da doença. E uma pessoa segue internada na Santa Casa de Piuí, também com suspeita de Covid. Ontem foram realizados 48 exames de Covid aqui no município. 8h47. Médicos estão preocupados e alertam para o aumento na internação de jovens com Covid-19 em Minas Gerais. A reportagem é de Mônica Miranda, da Rádio Itatiaia. Os médicos intensivistas de Minas Gerais estão preocupados com os pacientes jovens com a Covid-19 que estão sendo atendidos. De acordo com o Dr. Eduardo Fonseca Sade, da Sociedade Mineira de Terapia Intensiva, se as internações desses pacientes mantiverem nos níveis atuais, vão faltar leitos e equipes para o atendimento. A primeira, muito importante, é que nós estamos vendo cada vez mais jovens abaixo de 50 anos e mesmo pacientes abaixo de 40 anos com quadros graves na terapia intensiva. Nós, intensivistas, ficamos preocupados com isso porque nós não tínhamos isso antes. Anteriormente, os jovens tinham quadro muito leve ou quadros moderados, mas não precisavam de terapia intensiva. E agora, esses jovens estão tendo quadros graves e estão indo para a terapia intensiva. Mesmo que a proporção desses jovens seja muito pequena, ou seja, os que desenvolvem quadro grave sejam muito poucos, o número desses jovens é muito grande. Então, nós vamos ter vários pacientes precisando de terapia intensiva e provavelmente vão consumir todas as nossas vagas. A gente continua tendo os pacientes idosos, pacientes com fatores de risco, tendo quadros graves, que precisam de terapia intensiva. Se a gente acrescentar isso mais os jovens, nós não vamos ter vaga suficiente para essa demanda toda. Não está sendo fácil para nós, intensivistas, coordenadores de terapia intensiva, conseguir equipe. As nossas equipes estão extenuadas, estão muito cansadas, vários ficaram doentes, perdemos alguns colegas, inclusive, e essa turma não consegue mais dobrar sua carga horária, triplicar sua carga horária, igual foi no início da pandemia. Então, você não consegue um intensivista de um dia para o outro, você gasta 2 anos para formar um médico intensivista, um fisioterapeuta intensivista, um enfermeiro intensivista. Então, as nossas equipes não vão ter pessoas especializadas e nós não daremos para os pacientes o melhor
tratamento que eles precisam. Nós conversamos com o intensivista Dr. Eduardo Fonseca Sade, repórter Mônica Miranda. 8h49, Amanda Sampaio, da Clima Tempo, traz agora a informação do tempo da região sudeste do país. As condições do tempo pouco mudam sobre o sudeste do Brasil nesta quarta-feira. As pancadas de chuva serão isoladas entre a tarde e a noite em todas as áreas paulistas, inclusive na capital, no Vale do Paraíba Fluminense e entre o Triângulo Mineiro e o extremo sul de Minas Gerais. Nas áreas de São Paulo, que fazem divisa com o estado do Paraná, a chuva pode acontecer já pela manhã, intercalada por várias aberturas de sol. As pancadas serão passageiras e não apresentam risco para temporais no Espírito Santo e entre os vales do Rio Doce, Mucuri e Jequitinhonha. Dia de sol e tempo firme nas demais áreas mineiras, inclusive em Belo Horizonte e em grande parte do Rio de Janeiro, inclusive na região metropolitana. A mínima prevista em São Paulo é de 19, máxima de 31 graus. E em Vitória, mínima de 22, com máxima também de 31 graus. Agora as informações do tempo para Piuí e região. Para esta quarta-feira, 3 de março, a previsão para Piuí região é de sol, aumentos de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. A previsão para esta quarta é de 5 milímetros. A temperatura varia entre 16 a 30 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 43% a 94%. As informações são do site Climatempo. Oito horas e 51 minutos, ela está aqui. Laura Ostalácio, bom dia, Laura. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Laura, tá vindo mais radares aqui na rodovia MG-050 e outras rodovias aqui da região centro-oeste, é isso? Isso mesmo, as rodovias da região centro-oeste de todo o estado de Minas Gerais vão ganhar novos radares de velocidade, de acordo com o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, o DRMG. Serão implantados 66 equipamentos na região, conforme um edital de licitação lançado pelo DR, para a escolha de uma empresa que era operar o sistema de monitoramento em todo o estado. Segundo o edital divulgado pelo DR, serão implantados 526 radares em todo o estado e deste número, 66 equipamentos estarão localizados no centro-oeste. Laura, na nossa região aqui, principalmente na rodovia MG-050, em quais municípios serão instalados esses radares? Olha, Edgar, em Divinópolis, a AMG-0335, a AMG-0345 e a MG-050 serão instalados 6 radares. Em Itaúna, na MG-050 e na MG-431, serão instalados 10 radares. Em Carmo do Cajuru, na MG-050, serão instalados 2 radares. Em São Sebastião do Oeste, na MG-050, apenas 1 radar. Em Formiga e em Pedra do Idaiá e Córrego Fundo serão instalados 2 radares. Em Formiga, na AMG-2030, na Pedra do Idaiá e no Córrego Fundo serão na MG-050. Em Pimenta, também na MG-050, terá 2 radares. Em Piuí, na MG-050, 4 radares. Em Capitólio, também na MG-050, serão 2 radares. Em Paíns, na MG-439, apenas 1 radar. Em relação à fiscalização, Laura. Olha, segundo o gerente de tráfego, segurança viária e faixa de domínio do DR, Cristiano Coelho, em 2020, cerca de 714 milhões de veículos foram fiscalizados pelos equipamentos de controle eletrônico de velocidade. Desse total, 743.745 foram autuados por trafegarem com excesso de velocidade, o que representa 0,1% dos veículos fiscalizados. Esta porcentagem indica que a grande maioria dos condutores entendem e respeitam o programa de controle de velocidade do estado de Minas Gerais, avaliou o diretor de tráfego, Cristiano Coelho.
8h54, uma boa notícia. O governo federal publicou um decreto ontem que zera os impostos federais do diesel e também do gás de cozinha, Laura. Isso, o presidente Jair Bolsonaro editou um decreto e uma medida provisória que zera as alíquotas de contribuição dos programas de integração social e de formação do patrimônio do servidor público, o PIS, e da contribuição para financiamento da Seguridade Social, COFINS. Incidentes sobre a comercialização e a importação do óleo diesel e do gás liquefeito de petróleo, o GLP, para uso residencial. A medida foi publicada em uma edição extra do Diário Oficial da União. Em relação ao diesel, a diminuição terá validade durante os meses de março e abril. Quanto ao GLP, ou gás de cozinha, a medida é permanente. A redução do gás somente se aplica ao GLP destinado ao uso doméstico e embalado em recipientes de até 13 quilos. As duas medidas buscam amenizar os efeitos da volatilidade de preços e oscilações da taxa de câmbio e das cotações do câmbio e das cotações do petróleo no mercado internacional, afirmou a Secretaria-Geral da Presidência da República. Para cumprir a lei de responsabilidade fiscal como forma de compensação tributária, também foi editada uma medida provisória aumentando a contribuição social sobre o lucro líquido, o CSLL, das instituições financeiras, alterando as regras de imposto sobre os produtos industrializados, IPI, para compra de veículos por pessoas com deficiência e encerrando o regime especial da indústria química, o REIC. As novas regras do IPI entram em vigor imediatamente. O aumento da CSLL e o final do REIC entrarão em vigor dia 1º de julho. Agora, uma notícia ruim. 75 mil estabelecimentos comerciais fecharam as portas no primeiro ano da pandemia. Sim, infelizmente, 75 mil estabelecimentos comerciais com vínculos empregatícios fecharam as portas no Brasil em 2020, primeiro ano da pandemia da Covid-19. O dado faz parte de um levantamento realizado pela Confederação Nacional de Comércio de Bens, Serviços e Turismo, CNC. As micro e pequenas empresas responderam por 98,8% dos pontos comerciais fechados. Os estados mais impactados foram São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. A retração anual do comércio é a maior registrada desde 2016. Apesar do alto número, as vendas no varejo tiveram queda de apenas 1,5%, uma diminuição que, segundo o CNC, foi menor que o esperado para um momento crítico. Laura, muito obrigado pelas suas informações. Um bom dia para você. Eu que agradeço, Edgar. Um ótimo dia para todos os nossos ouvintes. 8h57, um rápido intervalo comercial. A gente volta em instantes. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte. Para o Cestos Laboratório, emocionante ele atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar: carinho e atenção. Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Cestos Laboratório, perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí. Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. Agora são 9 horas em ponto e é com prazer que eu recebo aqui no Jornal da Onda o jornalista, estagiário aqui da Rádio Ondoeste FM, o Paulo Rezende. Bom dia, Paulo. Seja bem-vindo.
Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os nossos ouvintes. Muito bem, vamos trazer agora informações do esporte. Paulo, vamos falar sobre o sorteio da primeira fase da Copa do Brasil, que acontece hoje, né? Isso. O grande destaque de ontem foi o sorteio da primeira fase da Copa do Brasil. América e Cruzeiro iniciam um sonho da conquista da taça já a partir dessa primeira fase. O América jogará contra o 13 da Paraíba. Já o Cruzeiro, maior campeão da competição, estreia pelo segundo ano consecutivo contra o São Raimundo de Roraima. Os jogos ainda não têm uma data definida, mas a competição está prevista para iniciar nos dias 10 e 17 de março. Como Cruzeiro e América são melhores ranqueados na CBF, ambos jogam fora de casa, mas possuem a vantagem do empate. Essa fase é realizada em jogos únicos. Muito bem, Paulo, novidades no Atlético Mineiro, quais são? No Atlético, o dia de ontem foi de definição em relação à renovação do contrato de Diego Tardelli. O atacante aceitou reduzir o seu salário e prolongou por 3 meses o seu contrato, que agora vai até o final do Campeonato Mineiro. Após a competição, clube e jogador irão avaliar uma possível renovação até o final da temporada. Já em relação ao novo treinador da equipe, nada certo por enquanto. O clube se reuniu com o técnico Cuca e o seu retorno ao Galo ficou muito próximo. Porém, passa por ajustes contratuais, o que provavelmente será solucionado. O grande entrave para um possível não acerto do treinador é devido a problemas de saúde de um de seus familiares. Motivo esse que faria Cuca preferir não retornar ao clube, onde foi campeão da Libertadores de 2013. 9:01 em relação aos jogos da rodada de hoje pelo Campeonato Mineiro. Pois é, hoje à noite temos jogos pela segunda rodada do estadual. Às 19:15, o América enfrenta o Atlético Clube, equipe de São João del Rei. Porém, o jogo será realizado no estádio municipal de Juiz de Fora. Já às 21:30, o Cruzeiro recebe a Caldense no Mineirão, em busca da primeira vitória no campeonato. Muito bem, Paulo, muito obrigado pelas suas informações. Um bom dia para você. Bom dia, Edgar, muito obrigado. Tchau, tchau. 9:02, vamos ouvir agora o comentário do jornalista Alexandre Garcia. Bom dia. Terça-feira foi um grande dia. O Ministério Público Federal em Goiás endossou uma nota técnica firmada por 4 brilhantes pesquisadores brasileiros que nos orgulham, com 117 páginas sobre o tratamento precoce e a prevenção, com os remédios que nós todos já conhecemos. Mas uma nota científica de primeiríssima ordem, com todas as referências, todas as experiências, todos os resultados de altíssimo valor científico. E aí, endossando essa nota, ontem o Ministério Público compartilhou a nota com o Conselho Federal do Ministério Público, Conselho Nacional do Ministério Público, com o Ministério Público Estadual de Goiás, com o Tribunal Regional do Trabalho, com o Tribunal de Justiça, com a Defensoria Pública da União em Goiás, com órgãos públicos de Goiás em geral, demonstrando que avaliza essa nota técnica sobre o tratamento precoce e sobre a prevenção. É um momento do desespero nesse país, em que a gente não sabe o que vai acontecer com as novas linhagens do coronavírus, que estão se desviando de vacinas para atingir a célula onde se reproduzem. Porque em Santa Catarina, por exemplo, eu recebi ontem telefonema de uma médica de Santa Catarina, desesperada, né, em que é preciso de alguma orientação de diagnóstico, porque as pessoas aparecem nos postos de saúde, nos hospitais, e por causa da lotação são mandadas para casa, mas já estão na fase 2A, ainda no início, em que, segundo a médica, deve haver uma dose muito forte de corticoide, de antibiótico depois, e, se for o caso, de anticoagulante, né, oral, já que a pessoa não é tratada no hospital onde deveria estar, para ir para casa tratada. E a médica me disse que é incrível de ver as pessoas encaminhando-se para
uma solução para um final drástico, grave, de sofrimento e, quem sabe, morte. Mas há esperança lá em Santa Catarina, no município de Pinhalzinho, por exemplo. Eu fiquei sabendo que o Ministério Público, de novo ele, Ministério Público, reuniu o pessoal do SUS, da Prefeitura, vereadores e chamou médicos e pediu o depoimento dos médicos. E a partir dali, o município tem uma maneira diferente de encarar a Covid, com tratamento precoce, né, e com a prevenção. Prevenção de medicamento, que todos conhecemos. De Brasília, Alexandre Garcia. São 9:05. Hoje é dia 3 de março de 2021. Dia 3 de março é o dia em que os doresopolitanos estão celebrando, comemorando a emancipação político-administrativa da cidade, do município de Doresópolis. Doresópolis está fazendo 58 anos hoje. Vamos ouvir a mensagem aí do representante da prefeitura de Doresópolis, o Igor. A cidade tem muitas faces, mas um único coração. Neste dia que nossa querida Doresópolis completa mais um ano de história, homenageamos nosso município e também seus cidadãos, pois quem faz a cidade são as pessoas. A administração deseja que cada munícipe seja um ponto de apoio na constante construção de uma Doresópolis cada vez melhor, que através de valores sólidos ajudem neste processo contínuo de transformação que o nosso município desenvolve tão bem. Reafirmamos nosso compromisso e objetivo de tornar nossa cidade um símbolo de vitória e progresso. Parabéns, Doresópolis, por seus 58 anos. Parabéns, povo doresopolitano. São os votos cordiais de toda a administração 2021 a 2024. 9:06, aquele abraço, aquele bom dia, um abraço especial hoje, então, para todos de Doresópolis. Os doresopolitanos, parabéns Doresópolis, 58 anos de emancipação político-administrativa e a gente está aí comemorando juntos. Um abraço, um bom dia, Aparecida Maria, a Leda Batista também com a gente, a Fiinha Araújo, Maria Laura Costa, bom dia, Maria Oliveira, Maria Hilda Alves, Ana Silva Lurdinha está com a gente, a Lucília Fátima, Alinho Irineia, bom dia a todos da Onda Oeste e todos que estão ouvindo e assistem, né? Um abraço aí. A Terezinha Rodrigues Melo, bom dia. José Afonso também está com a gente, o Sandro Dornella, Luzanir Elorde, Neuza Oliveira, bom dia. Maria Lúcia, o Carlaile Lopes também com a gente, Margarida Seabra, Maria Cecília Silva, a Cristiana Vilela. Cristiana Vilela está perguntando aqui, e as professoras, já que vão voltar às aulas? Ela está fazendo a referência em relação à vacina, né? Perguntando quando que os professores serão vacinados. A Marilza Fátima também está com a gente, bom dia. Maria Cecília Silva, bom dia a todos da Onda Oeste, lá no sítio Sicanastra. Sítio Canastra, um abraço aí, bom dia. Ricardo Alexandre, Zé Reis Moraes, bom dia. Sulamita Juliana, Maria Helena Miranda, bom dia, direto da Fazenda Potreiro, né? É Potreiro, lá da OGT. Abraço a todos, que Deus abençoe. Muito obrigado, Maria. Solange Moraes, gostaria de saber se já estão vacinando os idosos de 86 anos. Solange, pelo que a secretária informou para nós, começa a partir de agora a primeira remessa de vacinação de idosos entre 85 e 88 anos. A Maria Auxiliadora com a gente, bom dia. Gláucia Maria, Zilda Aparecida, Diolina Moreira, Iraildes Soares, bom dia. Emiliane Soares também, a Lulu, Alessandro Coutinho, deixa eu ver, a Denilza Rosa, Toninha e o Caboré, Isaías Mota, o Aelson Donizete, bom dia, Edgar, equipe da Onda Oeste. Estamos, como sempre, aqui no Shopping das Armas, ligados no Melhor Jornal. Hoje, especialmente, o Lucas Fabiano, meu netinho de 8 anos, está aqui enviando um grande abraço para vocês. Alô, Lucas, aquele abraço, garoto. Tudo de bom para você e obrigado por estar com a gente. O Oscar Alves também está aí ouvindo o jornal, a Rosinha Ferreira, Silvana Moreira, Jane Lúcia também, a Vilma Berigo, Maria Cecília,
Deixa eu ver quem mais aqui. A Dalva Rosa, lá de São Paulo, oh, perdão, de Passos, tá com a gente. De São Paulo é a Neila Vânia. A Nilza Terra, o José João Augusto, bom dia a todos do JO, parabéns pelo ótimo trabalho. A Fran Camila e também a Aparecida Moraes, Jonathan. Bom dia, Oscar, também a Denúzia Castro, o Tadeu Augusto também, aquele abraço a Jane, a Vilma, mais uma vez, aquele abraço a Neuza, também a Nélia, aquele abraço, aquele bom dia Aparecida e todos pelo FM 100,3, ouvindo e curtindo o Jornal da Onda. Bom dia para você, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia a todos e até amanhã. Nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo. Uma excelente, abençoada quarta-feira para todos nós. A gente se fala amanhã, quinta, às 8:30. Bom dia! Você ouviu, Jornal da Onda. Informação, informação e prestação de serviço. Jornal da Onda. Da Onda.